como vocês viram, eu tive que parar para amamentar a Manu. Agora eu tenho que esperar ela rotar para voltar pro treino. Os exercícios de HIIT, né? Como pula muito, os peitos ficam muito cheios, muito pesados, né? Cheios de leite. Eu tenho que segurar. E dói. Então eu tenho que segurar. Eu faço, mas segurando os peitos, mais importante é fazer, né? Faz dentro do possível. Assim que a Manuzinha rotar, eu vou terminar de fazer o HIIT para fazer a série de musculação do superior. E esse vai ser o meu pós-treino de hoje. Ó, tem batata doce, arroz branco, um pouquinho de inhame, bastante feijão e frango. Ó, é uma refeição com bastante carboidrato, né? Depois do treino é o melhor horário para consumir a maior parte do carboidrato do dia, né? É a hora que ele é melhor absorvido, além de ajudar no ganho de massa muscular, né? Igual o carboidrato com a proteína, é uma combinação perfeita. Só faltou mesmo a saladinha, bastante feijão, né? Eu preciso de bastante vitaminas, nutrientes, principalmente por causa da amamentação. Luana tá ali chupando picolé de limão. E assistindo a Lady Bang, né, Lu? E a Manuzinha tá dormindo. Eu vou finalizar o vídeo por aqui mesmo. Se você quiser me acompanhar em tempo real, me segue lá no Instagram, @marilhareis2906. Se
inscreve aqui no canal para receber as notificações, né, de quando sair vídeo novo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.